Condomínio Residencial Village 3. Esse será o seu novo endereço. E sabe quem vai tornar realidade esse seu desejo? A Um Negócios Imobiliários, né, Rodrigo? É isso aí, Renato. Casa no Village 3, é um lindo sobrado, tem 3 dormitórios, sendo uma suíte. 286 metros quadrados de área construída. Os 2 quartos são atendidos por um banheiro americano, aquele que atende os 2 dormitórios, tá? Embaixo tem uma linda spa com 8 lugares, tá, Renato? São 4 vagas de garagem, completa em armários, ar-condicionado nos 3 quartos e no escritório, uma linda residência. Tivoli 2, 290 metros quadrados de área construída, é um sobrado também, são 3 dormitórios, sendo 3 suítes. Também é completa em armários, essa estuda financiamento, tá? Nas 2 excelentes oportunidades de compra, o cliente vai morar com muita segurança e qualidade de vida, né, Rodrigo? É isso aí, Renato. Village 3 e Tivoli 2, lazer completo nos 2 condomínios, condomínio barato, tá? Venha procurar a gente aqui, a1imobiliaria.com.br, 3206-9005, Rua Júlio Maringoni, 1228, Sala 1. E olha, o site deles é muito completo, tanto para locação, venda e também lançamento de empreendimentos, né, Rodrigo? É isso aí, estamos pegando cadastro também para loteamento fechado aí nos próximos lançamentos que vai ter. Muito bacana, venha para Um Negócios Imobiliários e faça um ótimo negócio.